Sou bom dia. Bom dia. Primeiramente, parabéns. Obrigado. Felicidades aí, tudo de bom, que a torcida com certeza está me parabenizando. E também aproveitar para dizer que a gente colocou um vídeo do seu parabéns, né, seu batismo lá no campo corredor, e eu soube que teve atleta que tirou o pé, porque com medo de perder a titularidade. Eu avisei que a relação para o jogo ainda não tinha saído, né, dos convocados. Aí eu acho que teve um pouquinho mais de respeito, mas é válido, o ambiente é bom e eu agradeço todos os que prestaram essa homenagem, o parabéns e o carinho de todos. Desde já eu deixo meu agradecimento. Eu vou pular a pergunta da idade que fizeram aqui e vou logo direto para a Tassi Michel da Transamérica, que diz: professor, bom dia. Com a recuperação de Chiquinho, sua ideia é utilizada desde o início do jogo? 52 anos estou fazendo, não precisa pular. Bom, o Chiquinho, a gente sabe da importância dele, né? Ele ficou fora desse jogo por uma pequena lesão. A gente já teve ele de volta ao trabalho normalmente desde o início dessa semana, treinou junto com os outros jogadores, fez todos os trabalhos da semana, a ideia é que ele comece jogando. Para mim é importante a participação dele, ele é um jogador com uma característica diferente dos demais jogadores do grupo e acho que ele está de volta, fortalece o nosso time, eu tenho certeza que ele vai estar pronto para jogar inclusive os 90 minutos. Paulo Pintas da TV Jornal, ele perguntou sobre o Chiquinho e perguntou também se a mudança do técnico do Vila, né, na verdade a demissão, isso é bom ou é ruim? Eu acho que para o futebol é ruim esse tipo de demissão num momento como esse, né? A gente sempre fala a respeito disso, dessa cultura que existe no futebol brasileiro de responsabilização do técnico por tudo e essa quantidade de trocas que a gente vê, né, aqui no nosso futebol. Mas para o jogo em si eu não sei, não existe uma explicação muitas vezes quando se toma esse tipo de atitude, o que se quer é criar um fato novo, né? Ver se consegue dar uma mexida num primeiro momento no grupo. Em alguns momentos isso acaba acontecendo. Eu sei que a gente tem que se preparar para um jogo muito difícil, para um adversário muito difícil, independente de qualquer situação, independente até dessa surpreendente troca de treinador durante a semana, mas o que fica é a qualidade do adversário, né, e a chegada do Márcio agora, que é um treinador que estava vivendo a competição, né, que conhece a competição, conhece o nosso time. Então, a previsão é de bastante dificuldade. Vitor Aguiar, aliado em Pernambuco, ele diz: depois do empate fora, o Santos vai para o primeiro jogo em casa no quadrangular e precisando pontuar para não sair da zona de classificação. Só acha que isso pode colocar alguma pressão adicional na equipe? A pressão ela existe pelo momento da competição, né? Todos os jogos vão ser decisivos e o fato de você ter uma decisão a cada rodada é lógico que traz um clima diferente para esse momento do campeonato. Cada jogo a gente está encarando com muita responsabilidade, mas o que eu sempre friso e volto a dizer é que a gente tem um time muito experiente. Jogadores que já passaram diversas vezes por esse tipo de situação e que encaram essa decisão como tem que ser, com responsabilidade, mas com equilíbrio, principalmente psicológico, que é o mais importante na hora de se decidir. João Vitor, da Rádio Jornal, pergunta se o senhor acha que Paulinho caiu de rendimento nos últimos jogos. Se sim, se foi a parte física e como fazer para recuperar essa tela desse atleta na reta final? Na verdade, não só o Paulinho, muitos dos nossos jogadores tiveram dificuldade em sequência de jogos, né, de ter uma sequência de jogos nesse final da fase anterior, e até pela questão do Covid, por outras lesões, enfim, por questão de cartão, alguns ficaram fora na última rodada. Então é lógico que quando você perde e não tem uma continuidade, uma sequência, realmente existe uma queda, principalmente no aspecto físico. Mas é lógico que a gente está trabalhando no dia a dia aqui para o melhor condicionamento de todos. E eu tenho certeza que
independente do momento, independente de quem entre, quem jogue ou quem fique à disposição para entrar durante a partida, todos vão ter a condição de apresentar o seu melhor jogo. Alexandre Ricardo, do Globo Esporte, pergunta quais os caminhos para fazer um jogo equilibrado e não deixar a necessidade pelo resultado atrapalhar. É você lembrar que necessidade para o resultado você tem sempre, e principalmente ela cresce nesse momento, né, num quadrangular como esse, onde se decide tudo em 6 jogos, e todos os jogos você vai ter esse tipo de responsabilidade. É, lembrar que a responsabilidade que você tem, seu adversário tem também, e o equilíbrio vem muito do lado psicológico, né, volto a dizer, da experiência que o nosso grupo tem. Então eu acho que mesmo com toda essa responsabilidade, mesmo com toda essa necessidade que nós temos de buscar uma vitória, esse grupo ele está muito preparado para isso, e ele já demonstrou durante a competição que tem condições de encarar qualquer adversário, mesmo nos momentos mais decisivos. O que é que o senhor espera da partida? O que é que o senhor espera encontrar no adversário que vem de derrota? Como é que o senhor está vislumbrando esse próximo jogo? Eu acredito num jogo muito difícil, né? Eu acredito que essa dificuldade deve trazer também um crescimento nosso, no nível nosso de jogo, que é assim que a gente tem encarado sempre os adversários mais difíceis, né? com o crescimento da nossa capacidade, do nosso rendimento, e é isso que a gente espera, é isso que a gente vai buscar, jogar no mais alto nível para ter condição de vencer um adversário tão difícil quanto o Vila Nova. Muito obrigado.